Olá, meu nome é André, sou o fundador da Newtech do Brasil, uma empresa especialista em microusinagem. Sou formado em odontologia, especialista em endodontia. Tive uma vasta experiência em comando numérico computadorizado. Sou também torneiro mecânico, fresador, ferramenteiro e com uma ótima noção em projetos de pequeno porte. Venho até vocês apresentar a Newtech do Brasil, a maior empresa de microusinagem em limas endodônticas, conhecido como brocas rotatória. E também tem uma expertise altíssima em usinagem de fios para catéter. Mas o que eu passo muito para colaborador, parceiros? Todo império, ele nasce num sonho de uma criança. Não foi diferente com a Newtech. Eu, quando garoto de família simples, sem nenhum recurso, ao brincar na rua, uma rua de terra socada, me chamava atenção peças feitas de ferro, alumínio, olhe lá com muita raridade, as de cobre. Então eu tinha muita vontade, me despertava muito desejo de trazer vida para esses metais. Mas o máximo que eu conseguia era entrar em alguma construção, pegar pedaços de madeira e construir os tão desejados carrinhos de rolimã. O ano de 2007 foi essencial para minha evolução profissional. Foi o ano que cursei o Senai, Senai Evaldo Lodi. Logo aqui em Contagem, eu sou mineiro. Lá tive contato com torno, fresa, ferramentaria. A partir desse momento, aprendi quais eram as máquinas que dava forma aos metais. Logo em 2009, após 2 anos de estudo, fui conhecer o mercado na prática. Trabalhei na linha automotiva. Lá tinha uma turma de profissionais altamente qualificados. Sou amigo de alguns até hoje. Sinto muita falta dos que não estão entre nós mais. Nesse ambiente, aprendi muito sobre produção em alta escala, precisão milesimal, qualidade, qualidade acima de tudo. Esses aprendizados não tem como, vou levar para a vida inteira. Em 2010, fui para um ramo com produção totalmente diferente, a empresa do ramo odontológico. Na época, com apenas 8 funcionários, dificuldade de todos os lugares, recurso sem nenhum, literalmente tirávamos água de pedra. Cheguei a trabalhar 18 horas diariamente. Mas isso valeu muito a pena, porque eu me transformei sócio dessa empresa. Eu entreguei-a com aproximadamente 150 colaboradores. Essa técnica de microusinagem, ela vem evoluindo com mais de 15 anos. Mas ela iniciou num laboratório de 15 metros quadrados. Nesse laboratório, eu realizava, nos meus momentos vagos, experiências com haste de inox, onde eu ia usinando, até alcançar diâmetros do tamanho de um fio de cabelo. Então essas experiências na vida metalúrgica, nesse laboratório mecânico, a minha experiência clínica, me deu a bagagem necessária para criar a Newtech, promovendo ao mercado brasileiro com produtos e serviços de microusinagem com altíssima performance e garantia de qualidade a nível internacional. Por isso, somos conhecidos como a Newtech do Brasil.